Boa tarde, galera. Esse vídeo é um vídeo especial que eu vou gravar com a câmera do celular do meu pai. O título será Antropologia de um Hater. Quem são os haters? Alguns deles são pessoas frustradas que não produzem nada e vêm só falar groselha no canal dos produtores de conteúdo. Existem aqueles haters também que são haters profissionais, ou seja, pessoas formadas em falar mal do conteúdo de... sobretudo quando tem um conteúdo de qualidade sendo produzido, vindo com frases esdrúxulas. Esse é o hater, o cidadão que não acrescenta nada nas discussões de um canal, sobretudo do meu canal, Ciências Humanas TV, que é um canal que tem um tema central como história, sociologia, filosofia, antropologia e demais ciências humanas que é a área de atuação minha, porque eu sou professor e historiador. Portanto, por isso que eu não gosto de deixar os comentários de haters, porque não agregam nada nas discussões do canal, porque eu coloco como prismazia as discussões científicas e não as tretas existentes nesse mundo. Por isso que eu analiso o hater como um frustrado que não dá conta de produzir e vem falar mal de quem produz conteúdo na internet. É isso. A antropologia do hater que eu queria passar para vocês. E no mais, dê joinha, compartilhe esse vídeo nas redes sociais e falou!